Acho que a gente já pode começar a produzir nosso conteúdo pensando no Libertar, né? Para quem acha que vai ser um jogo fácil, eu já aviso logo: não vai ser um jogo difícil. O Libertar já mostrou suas armas, suas qualidades no jogo da Arena da Baixada e a tendência é fazer uma pressão, meter muita bola na área, muita jogada individual com o Deve entrar o Merline ali no lugar do. Do Vidalba ou, ou qualquer coisa parecida, então, vão tentar largar o campo, sabe? Tentar a transição rápida nas costas da defesa do Atlético. E o Atlético ele vai ter que fazer o que fez muito bem contra o Palmeiras, o que fez muito bem contra o Bragantino, sabe? Que é fechar o miolo, se defender, concentração alta e, e deixar o tempo passando e alinhado a isso, obviamente, atacar o libertar. Eu sei que o método de jogo de Luiz Felipe Scolari. Ele parte muito de uma segurança na defesa, correndo poucos riscos. Mas atacar não pode ser algo que a gente vai ignorar, que a gente vai deixar de lado. O Atlético ele tem facilidade de chegar ao gol adversário. Se eu não me engano, o único jogo que a gente não marca gol com o Filipão no Atlético é o jogo contra o Fortaleza. Assim, a gente deve ter aí um retorno de um Pablo, Coelho voltando também depois de um tempo poupado, sabe? Então, assim, são jogadores que. Trazem esse poder de fogo para o setor ofensivo do Atlético e faz a gente acreditar, mesmo se a gente tome um gol, a gente tem capacidade de ir lá e fazer mais um. Lembrando que Libertadores não tem mais gol fora de casa, então, assim, é, 1x1, 0x0, é vitória é classificação do Atlético, né? É vitória do Atlético. E se a gente perder de 1x0, 2x1, 3x2, enfim, a gente vai decidir essa vaga? É, nos pênaltis, então, enfim, o Atlético precisa ganhar um ou empatar 66% de chance do Atlético se classificar, levando em consideração que a gente tem três possibilidades de é, resultado. Eu vou fazer um vídeo analisando partida de uma dupla que foi muito bem contra o Palmeiras. E eu não acredito que os dois vão ser titulares. O Vitória tem até mais chance, já que é um cara que vem desempenhando mais. Enfim, a gente ainda tem toda dúvida. Em relação ao Pablo, o Vitor vem mostrando um poder de decisão muito grande nos últimos jogos. O Rômulo eu acredito que seja uma alternativa no banco, mas eu acho que os dois eles casaram muito bem no jogo entre o Palmeiras. E eu quero destacar isso aqui, pode ser uma alternativa para o segundo tempo. A gente vem ganhando boas opções conforme o tempo vai passando, e essas reservas eles vão crescendo, desempenho. O Rômulo é uma delas, o Vitor Bueno é outro, o Orejuela é outro, o Eric é outro, sabe? Então vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal. Depois me conta se você não gostou, se você gostou da análise e obviamente mandar um salve para os nossos patrocinadores. A gente está junto há muito tempo da melhor loja de pisos do Paraná. Fica lá em Ponta Grossa, mas atende o Paraná inteiro. Melhores preços, melhor serviço, melhor atendimento. Se você está buscando uma reforma na sua casa, se você está buscando uma reforma no seu negócio, opta pela Evolução Pisos que ela vai estar tá do céu. Seu... Beleza? Então vamos para a nossa análise, e antes disso eu vou mandar um abraço para a KTO e também para a nossa querida United Gym, vamos para a nossa análise que tem muita coisa para a gente falar num... numa dupla que tem muito futuro, isso que a gente precisa destacar é uma dupla que já entrega no presente, mas o futuro de um jogador de 20 anos e um jogador de 17 anos é muito grande, os caras vão poder entregar muito nas temporadas que ainda vem. Vão poder defender muito a camisa do Furacão. E eu acho que são dois jogadores com uma história diferente do clube, né? O Romulo, numa história muito mais humilde, vindo do Maringá, passando pelas categorias de base, e começa a se destacar como centroavante nas categorias de base, sobe depois de um Paranense muito bom como centroavante, e vem se consolidando como um jogador de lado. Muito pouco competitivo, como centroavante, a gente já tinha falado isso, mas como jogador de lado, vem muito bem. E o Vitor Roy, que é o um jogador que chega com todo o hype e vinha sendo jogador de lado no Cruzeiro e aqui vem se consolidando como esse centroavante o próprio. Filipão já deixou claro. O garoto é centroavante. Vamos ver movimentações. Vamos ver alguns prints para a gente analisar aqui. Quem sabe um dia o Grupo Globo não disponibiliza para a gente é, as imagens, é, imagens do site da SofaScore que a gente vê mais ou menos tanta movimentação do Roma quanto a movimentação do Rock. O Rômulo é um cara que atua mais por esse lado direito, uma posição onde ele se sente mais confortável, até pensando em invadir a área, sabe? O Rômulo, pelo lado esquerdo, eu acho que essa de trazer para dentro para bater, não é muito a dele. O Rômulo é esse cara de levar o jogo para o fundo, sabe? E até atacar o espaço nas costas do lateral adversário. Nisso, ele foi muito bem. Chama a atenção aqui para o campo de defesa, né? A gente teve tanta bola na área que, que a cabeça do Rômulo ficou machucada. Mas foi um jogo de muita dedicação, de muita é, recomposição, sabe? De muita marcação de um cara que poderia se acomodar e falar: ah, eu sou centroavante e quero jogar aqui na área. Mas não, se movimenta, se movimenta bastante. Já o Vitor Roque se movimentou mais, um cara que tinha muita liberdade, hein? Importante a gente destacar isso, né? O Vitor Roque com o Luiz Felipe. Ele é um cara que joga bem livre, então flutuou bastante aqui no setor ofensivo, mas caindo pelo lado direito para quê? Para se aproximar do Romulo. Tinha toda uma interação ali. O Vitor Roque também fez boas jogadas com o E é um Vitor Roque que no campo de defesa ele estava posicionado sempre para ser esse cara na transição, para ser esse cara do contra-ataque. Agora a gente vai ver algumas imagens e a gente vai ver a imagem do gol. Destacar algumas situações aqui. É, o Romulo acredita nesse cruzamento do Abner até o final belíssimo cruzamento do Abner. Ataca as costas do Piquerez e o Atlético ele não faria esse gol se fosse o Canóbio nesse lance. Por quê? Questão física. Você tem um lateral do Palmeiras muito forte. O Piqueires é um trem, sabe? Então ele só não conseguiria ganhar esse duelo contra alguém tão forte quanto ele. E o Romulo pode não ser o cara mais musculoso da face da terra, mas é um cara alto, é um cara de boa postura. Sabe? Sabe se impor. Então assim, o Rômulo consegue esse espaço nas costas. E olha como o Vitor Roque já se posiciona na frente do Murilo. Olha como o Vitor Roque já se posiciona para finalizar. Olha a imposição física do Vitor Roque fazendo a parede aqui pro zagueiro ele não atrapassar. Sabe? Então a jogada do gol foi muito bonita, cara. A jogada do gol foi muito bonita e eu já vinha falando dessa movimentação do Rômulo, né? O Atlético ele joga no suposto 4-3-3, mas ele abre um cara... Pelo lado esquerdo e o lateral é o responsável pelo corredor no lado direito, porque o Rômulo é a área. E esse lateral vem sendo o Arehuela, que tem muito físico para fazer esse movimento de voltar. Por quê? Porque o Kelvin fez isso muito bem também no jogo contra o Bahia pela Copa do Brasil. Mas eu fico pensando: será que o Daniel Alves vai ter condição de, de cumprir esse mecanismo? Mas no gol, o Rômulo foi muito bem, o Vitor Roque melhor ainda, botando a bola para dentro. Aqui a gente vê se ele não tivesse à frente do marcador, ele não conseguiria dar esse leve desvio e botar a bola lá no outro canto, fazendo com que fosse impossível para o Everton, sabe? Então é, é maturidade, é posicionamento. Desde que ele chegou a gente falou que ele tinha essa característica de se posicionar muito bem por toda a base que o Vitor Roque fez jogando como centroavante pelo América Mineiro, sabe? Vamos passar aqui. É interessante, é interessante um detalhe destacar aqui como o Vitor Roque, ele, ele já está na disputa se segurando aqui com o Murilo e como o Piquerez dá uma olhadinha acreditando que ninguém ia chegar sabe eu achei muito interessante mas o Rômulo vai lá e chega aqui a gente vê já no processo defensivo o Rômulo compondo a última linha quem diria? Um cara que era centroavante na base, compondo a última linha para não permitir, o Palmeiras, é, permitir que o Palmeiras tenha superioridade numérica. Então você vê o Orihuela muito mais perto do Vitor Roque subindo para pressionar e o Rômulo fazendo essa recomposição. Então mostra que é um jogador disciplinado, mostra que é um jogador comprometido. E o Vitor Roque ele realmente fica à frente, pensando: a partir do momento que o time roubar essa bola, eu posso ser esse cara da transição. É, é o maior conceito de flecha possível. O time rouba é o arco. E acelera a flecha. Aqui, mais uma vez, a gente vê o Vitor Roque como esse último homem. E a gente vê o Rômulo é, ajudando, se dedicando, marcando, sabe? Partida muito grande dos dois, cara. Partida. <coughs> Desculpa. Muito grande dos dois em todas as fases do jogo, né? Construindo, defendendo e atacando. É... Aqui a gente vê o lance do segundo gol. A, a origem do pênalti. O Vitor Roque ele sustenta numa zona que tem muito jogador do Palmeiras e consegue o um toquezinho pro Rômulo. Assim, é, mais uma vez, a imposição física e técnica do Vitor Roque, fica muito claro. E olha como o Romulo, por ser um atacante, por ter esse cacoete, ele já se posiciona desde da corrida, pensando na finalização. Eu acho que, por exemplo, se é o Canobis, esse pênalti não acontece. Não que o Canobis seja pior que o Romulo, mas o Canob, ele tem outra característica. O pensamento do Canobis funciona diferente, sabe? Diz que ele não buscaria essa batida, talvez tentaria levar para o fundo para cruzar e tudo mais. E o Romulo chega batendo. É, se não tem o desvio, provavelmente é uma bola que levaria perigo. Rola o desvio, rola o pênalti e a gente vê a influência dos dois no placar. É muito bom você marcar, é muito bom você incomodar a defesa adversária, mas quando você tem influência no placar. Você sente ainda mais que você pode contar com esses caras. Eu acho que Rômulo e Vitor Roque são dois jogadores que a gente pode sim contar. Aqui a gente vê uma jogada de, um, de uma disputa de um contra um muito bonito pelo lado do campo. O Rômulo ele passa como ele quer, do Piqueirês, chega até o fundo, sabe? Ataca o espaço, cruza para trás e o Eric acaba finalizando mal. Então, assim. É... Jogadores mudam de posição, gente. Jogadores mudam de posição. Existe. A invencionice, sabe? E existe um entendimento de quanto e como esse jogador agrega. É o Romo ele vem entregando mais pelos lados, o Vitor Roque vem entregando mais por dentro. Acho que desde o jogo contra o Bragantino, isso está muito claro. Que continue assim. Amanhã, pensando no contexto que a gente precise de um gol, eu acho que a agressividade, o cacoete ofensivo do Romulo é fundamental. Sobre o Vitor Roque, começaria a partida em qualquer circunstância. Talento, capacidade, assim. É o que eu falo para vocês, o Vitor Roque, ele transcende a análise. Isso precisa ficar muito, muito, muito claro. Valeu, rapaziada. Tamo junto.